porque a gente cresceu aqui. A gente gosta de ficar aqui pegando sol, soltando uma pipa, jogando futebol, né? Trazendo nossos filhos pra cá pra brincar também. A gente quer transformar daqui numa verdadeira área de lazer. Na verdade, eu tenho uma história grande aqui nessa quadra. Viajo o mundo diversas vezes por ano, fazendo o que eu mais gosto, que é jogar futebol, né? E onde eu comecei foi aqui nessa quadra. Então não tem nada melhor do que eu ver minha quadra sendo transformada. Através dessa quadra aqui eu pude conhecer o mundo pelo futebol.